Não, você tá banido da plenitude. Tô. E o pessoal da plenitude pode entrar na Soulshire. Isso é você. É. E você tá banido da plenitude. Tô. E eles podem entrar na Soulshire. Pode. O mundo é muito incrível, né? Eu vou banir eles da minha casa. Eu acho que ninguém quer entrar na sua casa. Cara, o que eu fiz? Você tá banido de todo lugar, Ronaldo. Por quê? Eu não sei. Qual foi a última coisa ruim que eu fiz nesse mundo? Parece que alguma praga te persegue. Meu passado me condena. Eu não sei se eles vão devolver meu acesso lá depois que eu contar tudo o que aconteceu, mas... Ah, uau! Não, não. Se eu descobrir... Se eu descobrir que você entrou na plenitude depois de fazer uma chacina lá, mas eu tô banido porque eu existo, aí eu... É, eu acho que ele acabou de provar o ponto, né?